When I reach out. Hoje eu iniciei um vídeo um pouquinho diferente, né? Tava fazendo algumas coisas, mas eu não consegui gravar passo a passo pra vocês. Eu passei só mostrando o que eu tava fazendo. É domingo por aqui, agora vai dar meio-dia já. Eu terminei de plantar aqui o almoço. Hoje a gente levantou bem cedo, gente, foi preparar umas pamonhas. Lembra que eu falei pra vocês que a hora que aquele outro milho tivesse bom, a gente ia fazer mais pamonhas, né? A gente foi lá hoje, chegou lá, o milho tava quase tudo com a palha seca. A gente trouxe esse milho, ralou tudo. Aí como a palha não deu pra usar, eu fiz de palha de bananeira.
Teve uma vez aqui no canal, há um tempo atrás, que eu ensinei, né, como faz a pamonha na paella de bananeira. Gente, vocês acreditam que a pamonha parece que fica até mais gostosa e é muito mais fácil e mais prática, né? Lá na casa da minha mãe, por exemplo, ela só faz pamonha na paella de bananeira e fica muito bom. Gente, estou conversando com vocês e o suor escorrendo. Imagina, desde cedo que ele abriu o fogão mexendo. Daí, gente, não tava assim nas minhas ideias hoje gravar vídeo, né? Desde ontem que eu falei, amanhã eu vou levantar, vou fazer pamonha e eu não vou gravar nada. Só que eu não consigo não mostrar nem um pouquinho do que eu tô fazendo por aqui pra vocês, né? Daí passei a gravar uns takezinhos aí, o almoço terminou de ficar pronto. Vou só mostrar pra vocês o que foi que eu fiz de almoço. Como a pamonha hoje saiu mais cedo, aí todo mundo queria comer comida e deixar a pamonha pra merendar à tarde, né? Só eu mesmo, que na hora que eu tirei uma parte e comi, gente, que delícia, tava muito boa. Aí eu preparei um almocinho rápido aqui pra nós, pra gente poder almoçar, né? Eu acho que hoje eu não vou gravar mais nada pra vocês, porque à tarde tem celebração na igreja, a gente vai pra igreja e tudo mais, né? De domingo, assim, a gente sempre vai, né? Então, provavelmente eu vou dar continuidade nesse vídeo pra vocês, né? Amanhã. E aí, gente, foi esse aqui o nosso almoço de hoje, ó. Tem uma mandioca cozidinha. Lembra do dia da compra do mês que eu fui na feira e comprei mandioca? Gente, que mandioca maravilhosa. Basta esquentar a água, já tá cozida. E hoje o que eu fiz? Eu coloquei ela na panela com um pouquinho de banha, tempero de alho com sal e açafrão, sabe? Deixei ela com caldinho no fundo, ó. Nossa, é muito gostoso. Fiz aqui um arroz com cenoura e quiabo. O feijão tava cozido, gente, só temperei. Aí eu assei aqui na airfryer umas coxas de frango. Eu nem assei ali porque o tacho de pamonha tava ali. Tem que ficar toda hora puxando pra olhar, né? E é muito pesado. Assei na airfryer meio umas coxas de frango aqui e fiz uma saladinha de alface, tomate, rúcula, pepino, né? E cebola roxa aqui pra nós. E deixa eu mostrar pra vocês as pamonhas que a gente fez. Olha aí, gente. Eu acho que eu fiz só umas 4 na palha, porque tava tudo pequenininha e quase secando. Aí eu fiz assim, gente, na palha da bananeira. Fica muito gostosa e é muito prática pra poder amarrar, pra poder colocar, sabe, a massa aí dentro. A gente faz na palha e usa a própria, aquele negócio da bananeira pra poder amarrar. Fica parecendo umas bombinhas, vocês veem que bonitinha que fica. Aí eu tava doida pra poder fazer de novo, né? Pra poder guardar mais algumas e poder mandar algumas também pra família aqui que não fez pamonha ainda, né? Porque todo mundo plantou milho, mas como a gente plantou primeiro, a gente tá fazendo pamonha primeiro, né? E também esse final de semana agora, eu acho que eu vou achar uma oportunidade, né? De tá mandando pra Gabi. Aí eu, por isso também que eu fiz de novo, né? E hoje o dia tá assim, gente, ó. Ontem, pessoal, tava tão gostoso o clima, refrescou, tava assim formando chuva, aí hoje amanheceu calorão de novo, né? O domingo tá lindo e a gente aproveitou pra ficar em casa, na verdade a gente fica quase sempre em casa mesmo nos domingos, né? E hoje a gente inventou de mexer com pamonha, então, aí foi aquela trabalheira que vocês já sabem. A gente levantou bem cedinho, já foi tirar o milho, já foi ajeitar, senão a gente tava até agora ralando milho, né? Porque o milho tava bem duro e deu pra fazer pra ralar esse milho, por isso que também que eu não gravei, porque eu gravei semana passada pamonha pra vocês, né? Então tá tudo certo. Gente, vou dar continuidade aqui no meu dia, né? Almoçar agora, lavar a louça, vou preparar aqui a celebração da palavra de hoje, amanhã, aí eu volto com vocês e a gente vê o que a gente continua aí a gravar, tá bom?
Oi, gente, bom dia. Outro dia por aqui, segunda-feira. O solzinho ali já tá brilhando na serra. Gente, ontem fomos na igreja à tarde, gravei um pouquinho lá da celebração de Domingo de Ramos pra vocês, né? Dani lá cantando o salmo, ela gosta de cantar o salmo aqui na igreja, né? Eu fico tão feliz desde quando ela tinha aí uns 9, 10 anos que ela canta, né? Hoje levantei, tava ajeitando as coisas por ali, já passei um pano na minha varanda, porque eu não limpei nem sábado nem domingo, e hoje amanheceu bem cheio de poeira, né? Por aqui tá uma poeira, gente, e esse final de semana deu umas ventaniazinhas assim de leve, mas só ventar que já cai muita terrinha, né? E eu aproveitei para dar uma limpada lá na casa, tô querendo ir lá na casa da minha sogra, daqui a pouco, meu esposo hoje saiu para a cidade bem cedinho, e aí eu tô com o Dani, né? E aí deu vontade de sair um pouquinho de casa, passear, porque já tá tudo organizado. Tava aqui cuidando dos bichos, joguei milho pras galinhas, tava cuidando dos porcos. Voltei só pra procurar um litro aqui pra colocar um leite pra levar pra minha sogra. Nossa, mas aqui é difícil achar litro, viu, gente? Litro que eu falo assim, garrafa de refrigerante, sabe? Muito difícil. E aí meu esposo tinha uns aí, ele encheu tudo com os feijão que a gente colheu. E aí acabou tudo as garrafas. Aí tô aqui procurando um litro, ver se eu acho aqui um litro pra levar leite pra ela. E aí, tô pensando em dar continuidade um pouquinho mais com ela, lá na casa dela, com vocês, tá bom? Gente, tinha alguma seguidora perguntando do feijão que a gente colheu, como que a gente faz pra armazenar. Ó, gente, esse aqui foi o feijão que nós colhemos. Não rendeu muito, que nem os outros anos, a questão você já sabe, né? A gente plantou o feijão e veio um sol muito quente, e aí o feijão morreu quase tudo. Mas mesmo assim, a gente ainda conseguiu colher isso aqui, ó. A gente colocou nos litros, deu 10 litros de 2 litros, então deu 20 litros, né? Aí a gente vai usando durante o decorrer do tempo, que colocar no litro assim, gente, não dá bichinho, sabe? Nós já ficamos com feijão assim mais de um ano e não estraga de jeito nenhum. E esse aqui é o feijão rosinha, ó. Ele deu tão bonzinho, gente, e ele é gostoso, viu? Deixa eu mostrar pra vocês aqui mais na luz. Olha aí, ó. Feijão rosinha esse daqui. Aí ontem meu esposo terminou de catar um feijão seco que tava ali. Tem que ficar de olho, porque se vir uma chuva de uma vez, tem que guardar. Mas não tá com jeito que vai chover não, viu? O sol amanheceu quente de vez em quando, nuba, mas não tá assim de jeito, de forma de chuva não. Tô aqui na casinha, gente, é que a gente guarda essas coisas, ó. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é tudo mandioca triturada, que ele triturou na época da seca pra dar as galinhas. Ainda tem uns 6 sacos de mandioca triturada aqui ainda, né? A gente mistura no milho quebrado e vai dando pras galinhas, pros porcos, né? É uma ótima ração.
Aqui tá o feijão que ele colheu também, que ainda não bateu para tirar o semente, porque tá esperando aquele dali de fora terminar de secar. Isso aqui já foi no sol, já secou, ó. Todo o feijão catador já tá todo aqui catadinho. Ainda tem um pouco na roça, porque assim ele vai dando, vai secando, né? Mas logo a gente já vai bater também. Aí tem que arrumar mais litros para poder colocar. Aí eu vou ver se minha sogra tem, porque lá eles costumam comprar muito refrigerante, sabe? Costumam guardar muito litro. Que aqui em casa é difícil comprar refrigerante e é difícil, sabe? Da gente conseguir assim arrumar litros. Ó, consegui achar um litro ali, vou lavar direitinho para colocar o leite para ela. Dani tá ali terminando de arrumar as coisas de escola dela, porque ela levantou e passou um paninho lá dentro e tá arrumando material reciclado ali também para poder fazer trabalho de escola. Daqui a pouco a gente já vai descer. Aí eu vou só ajeitar umas coisinhas para levar para minha sogra, né? Vou na horta, pegar alface para ela, cheiro verde. Eu não sei se ela tá tendo alface lá agora, porque na semana passada eu não tinha, ela tinha, ela me deu, né? Aí não sei se ela tá tendo. Arrumei aqui, gente, umas coisinhas para levar, ó. Fui na horta, nem levei vocês, porque o sol tava muito quente para ficar lá tirando alface, sabe? Aí peguei alface, peguei couve, rúcula, coentro e cebolinha. Coloquei o leite aqui no litro. Aqui peguei um pouco de feijão. Esse ano lá, pessoal, eles não colheram feijão, sabe? Eles plantaram bastante milho. Minha sogra até fez pamonha duas vezes já também, mas feijão mesmo eles não plantaram esse ano. Eu tô levando aqui um pouco do feijão que a gente colheu. Tô levando aqui queijo desse que eu faço. Tava até no congelador. É, já tá curadinho, raladinho. Qualquer coisa a gente faz uma receitinha lá pra vocês, né? E aqui tô levando também um pouco de pamonhas que a gente fez ontem. Pamonha na palha de banana. Ajeitei tudo aqui na sacola já. Já estamos saindo, gente. Então, bora lá. Boys don't cry under the influence. You and I did not make a sense. Tell me why you're putting on a fence. Boys don't cry, boys don't cry. Endless game, when's it gonna end? We should condemn you and I. We were more than friends. Boys don't cry. Já tô por aqui, minha gente. Vocês viram como que é pertinho? Eu vim de moto, acho que foi 2 minutos e pouco. Vou deixar o tempo real para vocês aí, mas é bem pertinho mesmo. Eu vim de moto porque o sol tá muito quente pra vir a pé. Mas quando a gente vem a pé, uns 15 minutos, né, Santa? Mais ou menos, uns 15 minutos. Bom dia! Bom dia, tudo bom? Nós estamos bem por aqui, como é que tá? Como é que tá a senhora? Eu tô bem, só tô muito calorenta. Ih, então estamos todas calorentas, viu, gente? Tá calor demais. Todo mundo queixando de calor, né, gente? Acho que em todo lugar, tempo tá quente, chuva que é bom, faz dias que caiu pra nós, né? E aí, gente, cheguei aqui agora, tá cedo ainda, 9 horas agora, né? É, 9 horas. E já tá fazendo almoço? Não, tô cozinhando mandioca só, tô no almoço dela. Cozinhando mandioca e feijão. É. Aqui o almoço sai cedo, né, Santa? 11 horas. Mas 11 horas tá dentro da volta. É. Toda vida a gente costuma aqui o almoço mais cedo. E antigamente que ela conta que ela levava o almoço na roça 9 horas, gente. 9, 10 horas, né? A comida tinha que estar pronta pra levar na roça. É. Os costumes de antigamente. Agora tá tudo mudado. E aí não acendeu o fogão de lenha. Sempre que eu venho aqui, ela tá fazendo comida no fogão de lenha. Por quê, Santa?
Porque minha chaminé furou, tá fumando muito, aí eu tenho que arrumar primeiro, aí depois eu acendo. Faz falta, não faz? Faz, já acostumou todo dia com cozinhar no fogãozinho de lenha. Aí, gente, ela vai comprar outra chaminé, né? É, outra chaminé. Pra poder colocar. Porque ele furou, aí começou a voltar a fumaça, né, pra dentro. Já tem quantos anos esse fogão? Só uns três? Não, uns 3 para 4 anos, né? Durou muito. E é muito bonzinho, gente. Ela cozinha só aí. Aí furou agora. Tem que comprar a chaminé para colocar. Trouxe umas coisinhas para a senhora aí. Não sei se a senhora tá tendo alface na horta. Eu falei, vou levar. Tá tendo agora? Agora começou as minhas. Ficar boa de comer agora. Mas daqui a um dia vai ter tanta fartura de alface. Gente, a panela de pressão barulhando no fundo. Não repara não, viu? Mas daqui a um dia vai ter muita alface lá. Aquelas que eu mudei aquele dia. Tá ficando linda. Essas aí foi das que eu plantei, né? Que eu tirei pra mudar. E já tem, já, da semana que vem tem mudinha lá, viu? Se você quiser, muda. Eu plantei um pouquinho, agora só no carro também, tá pouquinho a vida. Tem que plantar mais, tá? Porque é tão feia. Já eu plantou uma cebola, não quer? Ué, a minha cebola também tá muito lá, essas coisas, né? Sabe o que que é? Solzão aí, eu acho. Sol muito quente, pelejando pra cuidar, né? Então. Trouxe pamonha aí. A senhora fez pamonha também, não fez? Eu fiz pamonha aí. Aí, gente. Por aqui o milho já tá secando. Olha aí, ó. Os meninos tá cortando hoje para fazer silo. Silo? É silo ou é ensacar? É, isso aqui, né? Aí ela foi lá, aproveitou e pegou umas que já ainda tava para fazer mingau e guardar e congelar, né? Uhum. Eu também guardei umas lá. Mas lá de casa a gente foi pegar ontem na roça de pamonha. Aí o milho tava tudo seco, você acredita a palha? Não deu nem pra usar a palha do milho. Uhum. Olha ele aqui, gente. Bom dia, sogro. Bom dia. Tomando cafezinho, como é que você tá? Tudo bem. E o solzão, tava lá fora? Fazendo alguma coisa? Tava na mandioca. Tá, é mesmo, gente. Não molhar, né? Tá morrendo. Pois é. Mesmo olhando, não tá dando conta, não, o sol quente. E é isso. É. Eles estão aqui. Já tá. Essa panela sua tá barulhando muito. Vamos conversar um pouquinho aqui fora, vem cá, Bê. E vai tentar mais ainda. Vai mesmo, hein, gente? Esse ano diz que a seca daqui vai ser ainda pior do que a seca passada. Imagina aí, nós já tá tudo preocupado com isso. Esse ano vai ser mais. Gente, no né? No ano passado deu milho bastante, esse ano não deu. Verdade. O milho, olha lá, os cojões tá secando, todos os carotinhos, tudo cojado dentro da praia. Olha aí, gente. Eu acho que eu gravei aqui tem um mês mostrando o milho tão bonito, né? Tava chovendo aquele dia, tudo verdinho. Agora já tá secando. E o milho tá secando, igual aqui, eu acho que ele espantou um pouquinho por último do que o nosso. O milho tá secando sem dar caroço, tá vendo? Como é que tá aí, ó. Tudo pequenininhas espiga. Nem caroço tem, ó. Começou a formar o carocinho e aí vai secando, ó. Tá vendo? É triste de ver, né? E secando também as folhas. Aí pra não perder, porque como não vai dar a semente mesmo, pra não perder, o que, que eles estão fazendo? Eles estão cortando pra fazer silagem pro gado. Aí meu cunhado tá lá na outra parte, cortando, né? Pra poder fazer o silo. E esse daqui foi de qual? Já é daqui da roça? É do primeiro, né? Que plantou? Já secou. Secou? É. Foi domingo, tem mais de 8 dias. E pior que quando não dá assim, o preço fica mais alto, né? Já tá caro o preço do milho. Já catou também o feijão catador, né? Olha aí, pra poder secar. Eu vou catando e tirando o maduro pra comer e guardando o seco pra guardar pra comer depois. Tem que ser assim mesmo. Olha aqui, gente, as galinhas dela. Aqui é galinha poedeiras, né? Daquelas que compram os pitinhos. Ué, Santo, eu não tinha visto essas aqui ainda, né? Novinha, né? Essa aí eu comprei esses dias 20 franguinhos. E não falta ovo, e aquela tem dessas aí, toda vida tem ovo, que essas galinhas botam direto. Só que bota também, gente, só comendo, tem que dar ração. Ração de postura, se não der ração de postura, elas não botam. Ali em cima, ó, as codorninhas, que tá botando também já, né? Tô até vendo uns ovos lá em cima. Tá, bota aí, olha aí. E ela também tem galinha caipira, caipirinha dessas pequenas. Que foi, Tianinha? Que foi? Vou dar uma volta aqui, tá de lá as panelas, Santa. Vou dar uma volta aqui no quintal, mostrar pra vocês como é que tá as coisas aqui. Ainda tá verde as coisas, né? Porque choveu, tem uma, quase uns 30 dias que choveu, né? Mas ainda tá verde, ó. Pé de mamão carregadinho. Aí aqui dentro é o puleiro das galinhas, caipira, que ela deixa tudo preso. Por quê? Porque tem roça ao redor da casa, né? Tudo cercado de roça. E olha aí, gente, que maravilha, ó. Tá tendo abóbora aqui nos pés. Olha que delícia. Lá em casa praticamente não produziu abóbora, ó, feijão maduro ainda tem também, os milhos, olha que lindo o feijão subiu no milho, ó, tem quiabo também, tá cheio de pé de quiabo aqui dentro, aquele dia eu mostrei que tava com flor, né, agora já tem, ó, bastante quiabo produzindo, ó, abóbora,
E aqui também tem uns pés de milho, daquele milho que ele é grandão. E acho que ele não vai nem dar, porque ele dá mais tarde, né? E aí ele tá grandão, o pé lá em cima, mas as espiguinhas pequenininhas. Olha as galinhas caipiras aí. Ela tem bastante galinha. E ela vende ovo direto, porque aqui sempre tem ovo, né? Por conta das galinhas poedeiras que não para de botar. As caipiras, gente, elas não botam muito, assim, por muito tempo, não. Elas botam e param, né? Já essas aqui, bota direto. Que foi, meu amor? Você gostou de mim? Tá me acompanhando? Ó, abóbora bonita pra cá. Muito linda. Vem. Vem comigo, vem. Ó, gente, aí aqui tem outra roça de milho no fundo. Foi dessa roça aqui que ela conseguiu fazer pamonhas duas vezes. Aí o milho já tá secando. Tá vendo? Aí ele tá, meu cunhado tá aproveitando pra cortar, né? Olha, ele já cortou hoje um monte aí, que ele tá cortando agora pra passar tudo na trituradeira, né? Pra fazer ração pro gado. Ali, gente, ó, é a casa do meu cunhado, da minha cunhada Alícia, né? Ele sempre aparece aqui nos vídeos. E de Gabriel também. Gabriel, vocês não vão ver agora cedo, porque ele tá na escola. Ele estuda pela manhã. E Daphne também estuda pela manhã. Eu acho que ela tá na cidade, porque ela estuda na escola agrícola. Ela fica uma semana lá e uma semana aqui, né? Aí, essa semana é a semana dela aí. Tô vendo que ela tá lavando o carro. Parece que ela tá lavando o carro. E o bom é que aqui eles moram pertinho e um acode o outro, né? Minha cunhada trabalha aqui pra minha sogra, arruma a casa todo final de semana. E um ajuda a outra, porque isso é mais pertinho, né? Então é muito bom, assim, ser vizinho pertinho por conta disso, né, gente? Gente, eu vou preparar umas receitinhas pra nós aqui. Um bolo de milho verde, ó. Acabei de tirar da espiga. E também um pão de queijo de liquidificador. Lembra que na semana passada eu havia comentado com vocês? Aí fazia tempo que eu não gravava um pão de queijo de liquidificador. Vou aproveitar que eu trouxe o queijo aqui, ó. Esse aqui, gente, é o queijo caseiro, viu? Mas pode ser mussarela também. Aí eu vou fazer a receitinha, vou mostrar pra vocês. Minha sogra já tá aqui cortando mamãozinho verde pra fazer o almoço. Já começou aqui, ó. Colocou uma carninha de porco pra fritar. Daqui a pouco tem almoço pronto. Aí, gente, a receita do pão de queijo é a seguinte. Eu tô utilizando aqui 2 xícaras de polvilho. Esse polvilho aqui é o polvilho doce, viu? Esse copo é aquele copo medidor, que ele mede 2 xícaras, viu, gente? Aí, eu vou utilizar aqui, ó, essa vasilhinha de 250 gramas de queijo. 1 xícara de 200 ml de leite e 1/2 xícara de 200 ml, no caso 100 ml, né, de óleo. É, vou utilizar também 2 ovos. E é só isso, gente. Não precisa ir fermento nessa receita, viu? Eu, pelo menos, não coloco. Quando a gente coloca fermento, ele cresce. Depois, quando você tira do forno, ele murcha todinho. Eu gosto de fazer naquelas forminhas únicas, sabe? Aquela única, naquelas forminhas bem pequenininhas. Só que aquela não tem. Eu vou fazer nessa grande mesmo, de furo no meio. Já untei aqui também a forma para fazer o bolo de milho. Pro bolo de milho, eu vou utilizar 3 ovos. Aqui nós tiramos umas 7 espigas de milho, que tava bem pequenininha. Mas se a espiga for grande, umas 3 espigas de milho, eu acho que serve, viu? Aí eu vou colocar aqui o milho, vou colocar 3 ovos, 1 xícara de açúcar, essa xícara mede, esse copo, né, mede 250. E aí a gente vai utilizar soro em vez de leite. E esse soro dela aqui tá cheio de manteiga, ó. Esse aqui é o soro de requeijão. Tá vendo? A gente despeja e a manteiga fica por cima. A gente vai aproveitar e usar a manteiga que tá aqui, né, pra bater. E aí no final eu vou colocar um queijinho mussarela por cima, pra ficar aquele saborzinho bem bom. E também a gente vai colocar uma tampinha dessa de fermento no bolo de milho, tá bom? Então eu vou começar a preparar aqui. Vou começar aqui acrescentando os líquidos aqui do pão de queijo, leite, óleo. Se quiser fazer essa receita com manteiga também, pode fazer, viu? Só que eu acho que com óleo parece que sai mais fofinho, né? Só parece que bolo com óleo sai mais fofo. Uhum. Vou colocar 2 ovos. Aqui minha sogra gosta de fazer muito bolo, sabe, gente? É igual lá em casa mesmo. Faz sempre um bolinho. E ela faz gostoso, é um chimão passado. Eu acho que nós gravamos com ela um tempo, a receita de chimão passado, muita gente até fez. Deixa eu ver, ó, coloquei aqui os líquidos, vou dar uma batidinha, aí depois eu coloco o polvilho e acrescento o queijo. Já tava me esquecendo, gente, mas tem que acrescentar um pouquinho de sal, né? Sal, né, sal, pessoal? Achei. Acrescentar aqui, gente, ó, uma pitadinha de sal, porque o queijo também já tem sal, então não pode exagerar, né, o sal. Agora eu vou acrescentar o polvilho. A gente vai bater mais um pouquinho e já vou colocar na forma, que eu já untei aqui com óleo, tá? E também vou passar no fogão a gás hoje. Eu vou colocar o forno para aquecer.
Já bateu aqui, gente. Vou agora acrescentar o queijo. O queijo, às vezes eu nem bato. Eu já tiro aqui, ó, o copo e dou uma misturada aqui mesmo, ó. Pra não derreter muito, ficar mais um sabor de queijo, tá? Dentro da massa. E o ponto da massa, assim, ó. Não sei se tá pegando aí, ó. Mais molinha mesmo, viu? Como eu falei pra vocês, não precisa de colocar fermento. Essa assadeira, ela é bem grandona. Então não vai crescer muito, né? Porque não vai fermento. Eu vou colocar, gente, um pouquinho de queijo aqui por cima, ó. Só pra enfeitar. E já vou colocar no fogo, que eu já vou agora preparar aqui o bolo de milho. Vou bater no liquidificador também, viu? O bolo de milho. Só receita prática no liquidificador. Vocês sempre me veem fazendo mais na mão, né? O forno já tá aqui, ó, aquecido. Minha sogra ligou aqui. Vou até baixar. Ela deixou muito alto. Eu vou deixar 180. Já vou passar uma água aqui no liquidificador. Só pra poder bater agora o bolo de milho. 3 ovos, gente, aqui pro bolo de milho. O bolo de milho é tão fácil de fazer que todo mundo consegue, né, senhora? Muito fácil. 3 ovos. Eu vou medir aqui, ó. Milho verde, gente, ele tem muito leite, né? Do próprio milho. Eu vou colocar só meia xícara. Bota essa gordura aqui, Tu? Vou colocar gordura. Vou colocar meia xícara de leite. Pega uma colher. Pega uma colher pra mim, Lisandro, por favor. Acho que eu tenho colher dentro dela. Acho que tem, ela acha lá. Ó, 1 colher de açúcar. Vou colocar. Pode ser qualquer coisa, não tem? Pega uma colher. Só pra eu pegar. Tá certo mesmo. Ó, vou pegar essa manteiga aqui, deve dar umas 3 colheres de manteiga. Pode pôr tudo? Pode. Aqui é a manteiga do soro. Quando a gente coloca o soro, que a gente faz requeijão, sobe aquele tanto de gordura que a gente cozinhou o requeijão, né? A gente já aproveita pra poder... É, bacana, meu. Coisar, né? Aí já vou bater junto aqui o milho verde. Eu vou acrescentar pra bater junto. Eu coloquei 1 xícara dessa mesma de 200ml de flocos pra dar uma engrossada, porque esse milho aqui tá muito pequenininho. Ele tá molinho. Então eu vou colocar aqui pra bater junto. Se eu ver que precisar de mais leite, eu acrescento, né? E vou colocar também uma pitadinha de sal, porque coisa de milho tem que ter uma pitadinha de sal, né? E ligou o fogo da casa? Eu liguei, acabou o café, porque tá com queima, né? Uhum. Ó, gente, uma pitadinha de sal. Bater tudo, depois acrescentar uma tampinha de fermento. Fica mais líquido mesmo, porque depois de assado ele fica tipo um bolo mais cremosinho. Encheu o forminho tudinho, Santa. Olha, a forma era pequena. A forma encheu muito. Será que ela vai inchar muito pra subir? Eu acho que não. Não, esse bolo de milho, ainda mais quando a gente faz ele mormolinho, ele volta, né? Ele fica mais cremoso. Mas sei lá. Colocar um queijinho aqui por cima. Capaz que esse queijo vai descer e entrar lá pro fundo. Porque ficou muito mole a massa. Vamos ver o que vai virar. Já vou colocar pra assar também. Aproveitar que tá quentinho ali junto com o pão de queijo. Gente, a comidinha ficou pronta. Picadinha de mamão verde, com bastante cheiro verde. Tem um feijãozinho verde bem refogado. Aqui, ó, mandioca cozidinha. Arroz com quiabo e aqui uma carninha de porco fritinha. Delícia, né, Bier? Já tá aqui com o pratinho na mão, doido pra comer, que acabou de dar 11 horas, mas 11 horas é a hora de almoçar pra ele, né? 11 horas o almoço aqui tá pronto, gente. Ele gosta de comer mais cedo. E antigamente que disse que almoçava 9, né? Na roça? Tava falando aqui no início do vídeo? Era 9 horas. Os homens saíam pra trabalhar, daí a pouco a mulher chegava atrás com o almoço. Costume antigamente de almoçar mais cedo. Pessoal, nós almoçamos, eu já tirei aqui os bolos do forno também, tá bem quentinho, gente. Falei, vou mostrar enquanto tô tirando do forno, porque senão depois ele murcha, porque esse bolo aqui costuma dar uma murchada, né? Você tira ele, dá uma voltada pra trás, mas é normal, viu, gente? Quer ver murchar é você colocar pó royal, aí murcha mais ainda, mas ó, que cheirinho gostoso de bolo quente. Ó, aqui o bolo pão de queijo,
Olha que lindo que ficou. E aqui o nosso bolinho de milho verde. Minha sogra já vai passar um cafezinho pra nós. E a gente vai tomar um café da tarde, que agora já são umas 2:00. When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should have told you that you're beautiful. But the days pass and now it's so long ago. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. Broken frame, and I know that I have no one else to blame. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you are? Pessoal, Santa passou aqui um cafezinho pra nós, eu desenformei os bolos. Viu como esse aqui deu uma voltada, gente? Mas é normal, viu? Ele deu uma voltada pra trás mesmo, mas ó, fica com a casquinha bem crocante. Vou tá ficando pra vocês verem como que fica, tá bem queijudo. Olha aí, gente, a textura dele por dentro, como que fica, ó. Igual pão de queijo mesmo, né? Só muda mesmo a forma de fazer. Agora eu vou mostrar aqui o bolo de milho verde da roça. Que delícia, ó. Bolinho de milho é bom demais, né, gente? Que a gente ama. Nessa época de milho agora eu aproveitei bem. Fiz bastante receita aqui pra vocês, né? Olha aí o bolinho de milho. Muito bom também. Já tá todo mundo aqui esperando pra tomar um cafezinho. Oi, gente. Bora tomar café? Ai, minha cunhada veio. Gabriel. Oi, Gabriel. Dá oi, pessoal, aqui. Tá todo mundo saudade de vocês. Vocês somem dos vídeos, não gravam mais com tia, né? Cresceu agora, gente. Não tá daquele jeito quando era pequeno mais, não. Fica até com vergonha de aparecer. Mas olha o tamanho que tá esse rapaz. Bora comer bolo? Tomar café? A vó fez um cafezinho delicioso aí pra nós, né, vó? Isso. Bora sentar e tomar um cafezinho da tarde, porque... Um café da tarde pra nós aqui é de lei, viu, gente? Faça sol, faça chuva, tá nós tomando café. Cortei aqui, ó, pãozinho de queijo aqui pra gente comer, o bolinho de milho. Então bora saborear, né? Cafézinho. É de rapadura não, né, Santa? Não, não tem rapadura agora. Semana passada de bom com um café de rapadura lá em casa. Foi o dia que eu fiz pra mãe. Ah, gostoso. Nossa, que delícia. Aí depois daquele dia ele fez de novo. Não tem que dar uma rapadura? Nego deu pra mim uma rapadura. Nego? Já vou me despedindo de vocês aqui. Tá bom? Uma abençoada Semana Santa pra vocês. Feliz Páscoa, né? Que Jesus abençoe cada um de vocês. Que ele possa ressurgir em nossas casas, nos nossos corações. Trazendo sempre muita paz, muita bênção pra cada um de nós. Muita união, né? Familiar. E que ele abençoe a todos. Dá tchau, pessoal. Tchau, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Feliz Páscoa pra vocês todos. Vou deixar pra vocês a receitinha que teve algumas pessoas pedindo pão de queijo e liquidificador. Então, ó, beijão, fiquem com Deus. Ai, tchau. Tchau. Tchau.